happiness hit her like a train on a track. Coming towards her, stuck still, no turning back. She hid around the corners and she hid under beds. She killed it with kisses and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dark days are over, the dark days are done. The horses are coming, so you Florence é uma grande artista, vai estar em Lisboa em breve, daqui a duas semanas mais ou menos. Não podíamos ter começado melhor, acho eu. Tu também és uma grande artista, Sara. E os meus parabéns, porque estiveste muito, muito bem. Um pequeno conselho apenas, nas notas mais altas, afasta-te um bocadinho do microfone, quando estás só um bocadinho, está bem? Claro, claro que sim, obrigada. De resto? Tocões. Sim, de resto muito bem. Ok, tá? Obrigada. Olá. Olá, Sara. Realmente começa a ficar difícil... Começa a ficar difícil avaliar as tuas atuações sem nos tornarmos repetitivos, mas elas são sempre boas. Mais uma vez estiveste muito bem e controlas tudo muito bem. Tu, a gala passada dançaste imenso e não conseguimos tirar os olhos de ti, e hoje estiveste estática, mas completamente presente, com uma presença fortíssima, e igualmente não conseguimos tirar os olhos de ti. Parabéns. Muito obrigada. Obrigada. Olá, Vitor. Olá, Sara. A Florence é aquela artista, não é? Estou muito curioso para ver no Superbox Super Rock daqui a 15 dias. E tu és uma grande artista também. Há aí uma questão com os tempos. Tu às vezes parece que perdes os tempos, não é? Hoje, por acaso, foi o caso. Não estava... Umas duas ou três vezes. Não estava nada era à espera disso passiva. Em ti, sabes? Mesmo. Tu és tão completa. Tentei desafiar, não era só isso. Mas a vida é boa, ainda assim. Gostamos muito de ti. Parabéns. Muito obrigada. Pode saltar, Sara, pode saltar. Não consigo, hoje não consigo. Salta, queres aberto? Muito bem. Ela está a saltar, ela está a saltar. Está tudo bem, ela está a saltar. Realmente tens uma grande claque. Eles para esta gala investiram todos numa estampa t-shirt. O que é que diz a estampa? O que é que diz a t-shirt? Sara Martins. Ah, de Sara Martins. Mas é bom, mas é bom. Faz todo o sentido, ganda olho. Porque eu ponho a Sara Martins, taparam Sara Martins. Bravo, espertos. Grandes ratos. Olha, Sara, estás muito bonita, de facto. Oh, muito obrigada. Este palco com a tua beleza e com a tua voz. Sentiste bem mais uma vez? Sim, senti-me bem. Obviamente tenho pena por ter atrasado nos tempos.
O áudio foi todo feito para nós e todo pensado, mas pronto, acontece. Muito bem, são pequenos pormenores, depois no fim não contam nada. Pronto, espero bem que não. Vai correr bem, vais ver. Até já, muito obrigado. Muito obrigado. Até já, Sara, parabéns. Adorou a atuação da Sara. Ligue 760-300-504. É ela que quer continuar a ver nas próximas galas. Marque 760-300-504 para votar na Sara Martins.